Olá, amiguinhos! Aqui quem fala é Gê do canal Encanador Chapado, com vocês para mais um episódio do nosso Modo Carreira com o Joinville. E é isso aí, a gente está prestes aqui a começar a segunda temporada, que a gente vai fazer aqui na terceira divisão agora da nossa liga esquisita que eu criei lá. E é isso aí, vamos lá! A gente vai ter que ir direto para a primeira partida aqui, que é contra o Betis, já direto. Um time, acho que um pouco mais forte do que a gente estava acostumado a lidar aí nas outras ligas aí, né? Na liga passada que a gente teve, na temporada passada. E vamos lá, a gente tem que ir direto aqui contra o Betis. Vamos jogar com o nosso uniforme titular. Vamos botar o Betis assim, acho que fica legal. E é isso aí, eu vou só dar uma arrumadinha. Não, não precisa dar arrumadinha no time não. O time tá de boa aí, tá todo mundo. Eu pensei que tinha até alguém cansado, ninguém tá cansado. Então vamos direto assim mesmo, vamos pro jogo. Vamos tentar a nossa primeira vitória na liga. Começar já com o pé direito na cara do Betis. Fala aí, galera. Obrigado pela audiência. Aqui é Thiago Leifert e ao meu lado ele, o preferido das vovós, das mamães, das irmãs, Ronaldo. Começamos bem a primeira partida aqui, né, da liga, já com uma repetição aí. Ah, mas tá valendo. Vamos pro jogo. Vamos ter a nossa primeira vitória aqui na liga. Bom passe do Gil. Ó o Paraíba. Ai, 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 ai. Vamos lá, Paraíba. Olê! Olha o Paraíba. Que bolão, enfiou aqui pro Gil, pênalti! Pênalti! Foi pênalti! Eu vi, eu vi! Não, mas sobrou pro Gil! Meu Deus, pra mim foi pênalti! Eu até fiquei bobo depois do lance ali. Foi pênalti não pra vocês, galera? Talvez! Vamos lá, né? Escanteio aqui. Pra mim foi pênalti, cara. Pra mim foi pênalti, boa ajeitada. Jesus, opa! E agora? Ah, mano do céu! Que isso, cara? Ali, Gil. Puta safada que ele tomou, cara. Cadê alguém? Isso, jogadaço. Vamos, Gil. Soltou bem aqui. Vamos lá, Barbie. Bateu cruzado, Barbie. Bateu fraquinho, fraquinho. Vamos lá. Vamos. Boa, Paraíba. Paraíba jogar muito, cara. Vamos lá, soltou bem aqui no Barbie. Fez bem o corte. Ajeitou no meio. O Paraíba. O Gil bateu, pegou o goleiro. Não acredito, velho. Ô, Jesus, que jogada! Puta merda, velho! Puta merda, tá tudo chegando perto só. Mas vamos lá, vamos direto aqui pro segundo tempo, pessoal. A gente tá bem, a gente chegou bastante no gol, mas a bola acabou não entrando. Vamos lá, vamos tentar continuar assim. O Gil, de novo, cara, joga muito! Meu Deus do céu, os caras apertando aqui, feio, hein? Ó o Gil. Vamos, Gil! Puta que pariu! Vamos lá, vem fechando, isso aí. Tira daí. Boa, Diego. Tira daí, Luan. Meu Deus, me enrola. E aí, passou bem. Tira daí, zagueiro. Isso. Vamos. Ai, Nouri. Opa, saiu a nossa. Vamos, Luan. Isso, não. Beleza, FIFA. Seleciona um cara que não tem nada a ver com a jogada. Ai, aí acaba a merda do jogo. 0-0. Que bosta, que bosta. A gente foi bem, cara. A gente conseguiu atacar bastante, mas a bola não entrou, velho. Olha aí. Mas tá valendo, tá valendo. É o começo. Tamo nos acostumando com o time. Vamos tentar chegar mais os contratados aí. É o que eu falei, olha aí. A gente atacou bem mais, cara. Mas não entrou. Mas olha aí, pessoal. Talvez as coisas mudem, porque conseguimos. Vamos contratar o Cárdenas, é isso aí. Eu acho ele um cara bom, é. Apesar dele já tá meio velho, 27 aninhos. Mas tá valendo, vamos lá. Vamos aceitar aqui a proposta dele. Acho que ele vai ser uma boa. Um bom contratado aí pro nosso clube. Ele vai ajudar a gente aquela meiuca ali, que apesar do Paraíba tá jogando muito, mas ele tá velho, né? Só um pouquinho. E olha aí, o Crystal Palace também aceitou ali aquela proposta que a gente tinha mandado pelo Bolasie, mas a gente não tem mais grana pra comprar o Bolasie. Então tá valendo. Eu prefiro o Cárdenas, vou ser sincero. A gente tá precisando mais do meio campo do que de um atacante aí. Então, pra mim tá de bom tamanho a gente ter aceitado aí o Cárdenas. Uma coisa que eu vou fazer que vocês me pediram aí há muito tempo e eu não fiz ainda é montar uma comissão da base, é isso aí, vocês têm me pedido bastante pra montar isso, pra gente pegar o jogador da base e tal, eu não montei ainda porque não tinha dinheiro, agora eu tenho, então vamos montar aqui, vamos pegar esse cara aqui, o Michael Stevenson, que não é 3 milhões igual esse aqui, né, meu Deus, caro pra cacete, mas é o preço próximo ali, uns 486 mil, show de bola, vamos contratar esse olheiro aí, o Michael Stevenson, e vamos, colocar ele pra observar, com certeza, Brasil aqui, essa área aqui da América do Sul. Eu acho que é uma área da hora, né?
Com certeza. É isso aí, vamos dar uma treinada aqui também que a gente tá precisando. Botei aí o Virgílio lá, que é o jogador que a gente contratou da base. Olha aí, AADDD, cara. Show de bola. Legal, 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 legal. E tá aí, cara. Foi um bom treinamento. E olha aí, pessoal, recebemos mais uma proposta aqui pelo Italo Melo e eu acho que eu vou tentar vender dessa vez aqui também, porque apesar de eu ter achado ele bom quando ele entrou lá naquela partida, eu acho que a gente não vai ter mais muito uso pra ele, principalmente agora que a gente contratou o Cárdenas aí. Então eu vou tentar pedir aí 525 mil, acho que tá de bom tamanho, eu não acho ele lá... Acho ele bom, mas pra mim ele vale mais como dinheiro. Mas é isso aí, vamos lá direto para nossa segunda partida aqui, que é válida pela Copa Capital One aí, que não lembro agora quais são os times que vem na Copa Capital One, mas a gente vai jogar contra o PSV, e é isso aí, vamos lá, estreia do Cárdenas ali naquela função de meio campo, vocês podem ver ali, é o único que eu botei de diferente, o resto do time titular está todo ali, vamos lá, vamos para mais uma partida e vamos tentar uma vitória aqui, vamos tentar dessa vez, né, ir longe aqui na Copa Capital One. Pode ser que sim, pode ser que não. A Copa da Liga Inglesa é a pedida de hoje, Caioba, quem perder tá fora. Eita porra. E olha aí, eu não sabia disso, mas quem perder tá fora, então vamos tentar não perder. E vamos tentar fazer isso mesmo que o Caio Ribeiro falou, não nos arriscar. Não, não, goleiro, isso, vamos Diego, tira daí. Opa. Vamos lá, Cárdenas. Essa é a bola, ó Jesus, ó Jesus. Bateu. Como tá chutando mal o Gabriel Jesus dessa vez que ele voltou, cara? O que, que aconteceu com você lá quando você voltou pro Parmeira? Caí de produção. Vamos lá, vamos esperar que o segundo tempo não seja assim, seja tão bosta. Vamos tentar fazer um gol aí pra ganhar. Porque, como eles falaram antes, perdeu. Te fodeu. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Que jogada. Que defesa. Gum. Vamos. Que lançamento foi bom. Puta merda. Vai, vai, vai. Puta merda. O lançamento foi excelente, cara. Pena que o zagueiro foi melhor, filho da puta. Opa, a arbitragem também quer jogar. Ah, juizão. Viu? Que juiz, filho da puta. Primeiro ele desvia a bola, depois ele acaba o jogo no contra-ataque. É um viado mesmo. Mas vamos lá. Tem prorrogação aí. Vamos lá. É que ele falou que quem perder saiu. Vamos tentar ganhar na prorrogação aqui, velho. Vamos lá. Rio. Girou bem. Vai, bate, Gi. Bate, Rio. Bate, Rio. Bate, Rio. Faz o gol. Aleluia. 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 Faz o gol. Isso. Depois da guigarra do Rio, velho. Olha lá, foi em cima, foi perdendo, ganhou, bateu. Foi lá, correu, deu um peixinho todo torto. E sobrou pro Luan fazer o gol, cara. Ufa, mano, mas todos os méritos da porra do Ryu, cara. Sensacional, meu Ryuzinho ruivo. De nada. Rolou a bola aqui pro segundo tempo da prorrogação. Vamos ganhar essa porra, mano. Tamo lá, tamo lá. Epa, essa jogada foi meio estranha, hein. Era, era. Vamos lá. Os times vão jogar por mais um minuto por aqui. Aí é nosso, aí é, não tem nada de físico sobrando. Não acredito, esse cruzamento bosta. Tira daí, Gil. Gil, tira aí, o juiz acaba o jogo. Vitória nossa. Isso, porra. Tá lá, conseguimos a vitória. De novo, jogamos melhor. Mas dessa vez conseguimos passar. Olha aí, recebemos uma proposta pelo Rogério aí, o lateral esquerdo, ultra reserva que tá lá no nosso time. Vamos tentar, vamos botar aí, sei lá, 250 mil. Que ele não vale muito, o cara tá velho já, 62 de overall. Vamos ver se eles aceitarem, tá vendido. Mas olha aí também notícia triste, infelizmente a gente não vai conseguir contratar o Jonathan da nova geração, porque ele tá custando 8 milhões, então por enquanto a gente ainda não consegue, a gente tá com pouca grana pra comprar ele, mas vamos deixar ele aqui na sobra, quem sabe a gente consegue vender alguns jogadores aí e juntar 8 milhões, pra daí sim a gente tentar comprar o Jonathan da nova geração. E o Rotherham aí pediu, deu uma contraproposta, deu 425 mil de novo, vamos pedir 500 mil só, que é o valor que o cara vale mesmo, se eles aceitarem, tá vendido. É isso aí, vamos lá para a última partida do vídeo de hoje aqui contra o Hamburgo. É isso aí, mais uma partida válida pela nossa liga bonitinha. E vamos lá, vamos tentar nossa primeira vitória aqui na liga, porque a gente tá fudido. E aí, pessoal, tudo bem? Hoje eu e Caio Ribeiro vamos transmitir para vocês uma partida da liga. A expectativa é muito boa, vamos lá.
Ok, espero que a expectativa seja boa pro meu lado. Vamos tentar uma vitória aqui na Liga. Vamos tentar começar. A gente começou com empate, tá de bom tamanho, mas... Meu objetivo é a conquista! Meu Deus. Enfiou a bola boa aqui. Ó o Barbie. Ó o Barbie, vamos... Selmo, ui. Vamos, passa alguém aqui. Passa alguém. Nossa, sai daí, Barbie. O que é isso, Barbie? Vamos, Anselmo. Veio aqui com tudo, Gabriel Jesus. Caí de produção. É, vamos lá. Outro jogo bosta, mas vamos lá. Tá valendo, é. Ei! Olha o perigo. Não acredito que é esses gols miseráveis. Esses gols bosta que eu tomo gol, velho. Que gol bosta do caralho, né? Pelo amor de Deus, velho. Olha lá, eu consegui fechar ali. A bola desvia. Ó, oh, nossa, esse chutinho despretensioso da mouse. Vai lá no ângulo, velho. Ê, bosta, hein? Puta que pariu. Se fodeu. Ó o Cárdenas. Ó o Cárdenas. Puta que pariu. Foi quase, quase, quase. Vamos lá. Vamos lá, Anselmo. Vamos, Anselmo. Chuta de novo, velho. Não. Ah, vai dar o cu. Vai dar o cu, filho de uma... Vai se fuder de novo. Olha a porra das estatísticas. Eu sempre ataco mais e perco. E é sempre uns gols bosta, velho. Sempre por uns gols... Ah, mas pelo menos aí conseguimos vender o Rogério. 250 mil, ele foi embora. Mais uma graninha pra nossa caixa. Pelo menos uma coisa boa aconteceu pra gente. E vamos treinar essa putaria do meu ataque aí, que tá jogando mal pra cacete. Não tá conseguindo fazer muita coisa. Tá todo mundo meio fraco. Vamos treinar aí, ver se eles conseguem dar uma forcificada aí no corpo deles. E olha aí... Tudo dei e o Cardenas, Deus do céu. É, o Rotherham só vai pagar 425 mil mesmo na porra do Ítalo. Então, ai meu Deus do céu. Vamos botar aí 475, tá? Ah, bom, 475, porra. E também recebemos uma proposta aqui pelo William Pop. Eu vou vender, cara, vamos botar aí 700 mil, que é o que ele vale. Se os caras pagarem, tá valendo, porque, a gente tá precisando de grana, a gente tá precisando de grana. Mas é isso aí, vamos encerrando por aqui esse episódio, pessoal. Olha aí como é que tá a liga. Stoke City em primeiro, seguido pelo Boca Juniors e depois pelo Lyon e pelo Hoffenheim. Tem mais aquele monte de time que vocês estão vendo ali. E nós, vamos ver onde é que a gente tá. A gente tá lá, olha ali que bonito, na beira da zona de rebaixamento com um ponto. Tudo bem que tá bem no comecinho ainda, mas pelo menos a gente tá ali fora da zona de rebaixamento. A gente tá na frente do Borussia Mönchengladbach, do São Paulo, do Málaga e do Werder Bremen. Então, alguns times fortes, mas é o que eu falei, essa liga vai ser bem mais complicada. Eu não sei, eu acho que eu vou ter que mudar a formação, eu acho que eu não tô mais encaixando direito com essa. Eu vou dar uma olhada, deixa aí nos comentários também suas sugestões do que eu posso fazer pra sair dessa situação bosta que eu tô. Não tô conseguindo ganhar quase nenhum jogo, a gente ganhou na Copa lá, mas os da liga tá uma bosta, a gente tá conseguindo atacar direito. E é isso aí, deixa aí nos comentários o que vocês acham, quero saber a opinião de vocês. Também não esqueça de deixar, por favor, aquele monte de joinha pra me ajudar na divulgação. Um abraço pra todo mundo e até mais!